Alô! Prova oral. Uma rubrica de Fernando Alvim. Alô! Alô! Todas as tardes aqui na sua antena 3, um programa bem divertido para toda a família. Basta telefonar e conversar. Hã? É na é Praça da Figueira. Jardim lógico. Prova oral. Um programa para gente nova. A vossa atenção, portanto, para o programa Prova Oral. Perante as ameaças autodestrutivas de um amigo, Carlos é aconselhado a fazer terapia. Tu também fazes umas piadas pelo WhatsApp. E eu pensei, eu estava mesmo em depressão. Carlos é Carlos Coutinho Vilhena, que se torna assim o último paciente de uma terapeuta que pretende deixar de o ser. Puta, eu não vou ao médico deste haver. Que... Assim é, a Síndrome de Lisboa. Tenho sofrimento há uma semana. Esta terça-feira, os dilemas de uma vida. Deitados no divã da Provaral. Às 19h, é na Antena 3. Este som do uh, do é bom, não é, Carlitos? É impressionante. Estou-me a ouvir? Uh, Estou bem ou não? Não, estás ótimo. Uh, atenção, ah. quando falas de psicologia, eu convoco logo Diana Duarte. Diana Duarte, não é? Olá! Tenha saudade. Diana Duarte, acabadinha de vir de, de férias no Alentejo, Morena, não Sim, É pena que os nossos ouvintes não consigam ver, mas temos emissão nas redes sociais, não é? Como não conseguem vídeo. ver? Claro que conseguem. Agora no é que vão ver. Não, convém. não convém. Podem ver-vos. Vire qualquer momento nas nossas redes Facebook, sociais. Isto está impressionante. O último é. que vim aqui para aí há 3 anos, é. pá, as câmaras eram, pá, eram aquelas da Creative, sabes? Que se cola é. ao... há 3 é. anos. Estás fa... fa... ao... para parar há 3 anos? Da Creative eram muito boas. Com os é. espetáculos assim para divulgar, <laughs> acho que sim. É? 3 anos, é. Já... muito que já não vinha. O último mês que vim aqui foi para aí há 3 anos. Hum. fizemos aquela emissão especial do dia este da dia rádio. É difícil, não é ainda nem existia. Então, a última vez que tu vieste à prova oral foi há cerca de... Foi 93? De, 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 de três meses, na verdade, no Dia Mundial pois da Rádio. Foi há é, <laughs> é, é. menos, foi há menos. Na casa do mítico Igreja Esqueiro. É verdade, ainda Grande casarão. Casa de igrejas, para além... Bem, grande casa. Grande casa que tinha Igrejas Esqueiro e fazia mesmo lembrar aquelas casas onde se davam as festas, nas embaixadas. A ideia que eu tenho sempre, que os, os, os embaixadores, os bons... Dão boas festas, eu nunca fui convidado a nenhuma, mas uma vez, uma vez estava na Embaixada de Inglaterra, estava a ver o filme do Elton John. E. Ah! Opa, isso parece ouça... o início de um conto, não, mas não, é, já... não, é, não é. Uma vez estava na Embaixada de Inglaterra a ver o filme do Elton John. Ouça, não, não ouça, isto é tudo verdade o que eu vou dizer. E, uh, eu estava a ver o filme sobre, sobre a vida de, de Elton John, e nesse dia estava cá um humorista internacional. Muito conhecido que fez uma série de. uma série tipo dois espetáculos no Maxime que era. Luís Siquei. Tinha não, falado como Tu parecia que estavas numa coisa de improviso porque estás com o braço. Pois aqui até é, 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 óbvio que é, mas mas parecia que o Luís com as letras, a dizer Ah, porra, para o Pedro Ribeiro. Era, e... isso, era isso, era isso. <laughs> não, não estava a espera Eu tinha falado com o promotor de espetáculos que estava disposto a dar o que fosse necessário caso uh, uh, de repente surgisse um bilhete para ir okay. ver o espetáculo. Visto estar esgotadíssimo. E de repente, estou eu no filme da Embaixada, decido ir ver como é que eram as casas de banho da Embaixada. Dizer assim, bem, estou na Embaixada. Não é? Sim, pá, deixa cá ver, não é? Deixa cá ver isto. E que tal? E quando eu estava a as Águas, recebo uma SMS a dizer, tens 10 minutos para estar no máximo Eu nem me despedi das pessoas com quem estava. É a minha história com a Embaixada de Inglaterra. Fui imediatamente na minha moto para o Maximo okay, e 10 minutos de Zói, depois estava em mão. frente ao é. Luís Acaio. É? Okay. Hã? Lavei as mãos. É uma boa história. É, lavei as mãos. Sempre. Não sou Cláudio Ramos. Ah, pois é. Porque há um vídeo viral só para dar contexto, <laughs> não é? É. É, o que faz. é o que se faz na rádio, para dar contexto. Porque há um vídeo viral onde Cláudio Ramos diz que não lava as mãos depois de fazer isso. Sim, sim, sim. É? Viral no Eu... TikTok. Sim. Gosto diz... muito para o Cláudio Ramos. ele diz que as mãos okay. dele são mais puras do que... Portanto, as mãos dele são mais puras do que o torniquete da, da porta? Claro, lógico. Não sei, não. mas ele teve graça. Eu, sim. Eu acho que ele é um profissional lavo, de mão. De... sempre larga, as mãos cheia. E, e reparo nas pessoas que não lavam. E é no sério? meu interior, no meu interior, quando o quando, quando, quando fazem, quando não o lavam, há uma voz silenciosa que diz: Porco. Sim, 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 sempre. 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 sempre Mesma forma que, que sei não, lá. Eu ó, acho a... que eu não lavo sempre. Hum. Não. Sem querer lhe fazer plágio, também. Ao, ao, ao sabes o que é que a Hans. minha Também não costumo muito fazer este Sá... humor. Estou a tentar uhum. fugir sim, sim, de forma sim, elegante para claro, ver claro, como é claro, que vão claro. sair daqui. Uhum. Mas, não, mas não lavo sempre, uhum. sabes o que é que, é que a minha Não lavou nada da, da pandemia. Não, eu pandemia não, não, não nada. acho que isso seja sinónimo de higiene. Não acho <laughs> <Digo> -te que te <laughs> mãos não pessoas altamente limpas que às vezes não lavam as mãos. Gostava Queria, uh, ouvintes, ouvintes, eu ouvintes eu de, de, de <laughs> eu não consigo visualizar eu, ninguém. Eu não, não, é isso, não estou <laughs> a conseguir. Mas, Ai, tá. uh, ouvintes da Bravaral, queremos uh, que imediatamente, uh, por favor, uh, com, com educação, possam uh, participar neste, neste programa. Basicamente, eu tive uma ideia antes de, de entrarmos no, no, no programa, propriamente dito, e gostava de depois estar à vossa consideração. A ti, a ti, Diana. E também ao gente do, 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 do Carlos Coutinho, que <laughs> cá está, também gostava que participasses neste, neste programa. O que eu queria, eu, queria, eu queria que tu também. Posso dizer que não. Podes, não. podes dizer que não. Podes dizer que não, ok? Mas tá isto bem. era uma ideia que eu tinha. Ok. E queria colocá-la em teste hoje, para ver se ela funciona, ok? Tá Mas, bem. atenção, ouvintes: os ouvintes têm que participar nesta ideia, porque se não participam na ideia, <laughs> não vamos conseguir fazer. não vamos conseguir testá-la. A ideia é esta fazer um programa que se chama psicoterapia, ok? Em que os ouvintes ligam para fazer psicoterapia. Mas só que, em vez de terem aqui um psicoterapeuta, temos a nós para os ajudar, ok? Ouvintes da Provarol, contem-nos algo sobre a vossa vida uh, que nos faça refletir e dar uma opinião. E, e... Mas não é isso que faz um terapeuta? É, é, mas nós não, não somos, a não é? É. É, uma é uma boa ideia. ideia. É uma boa é ideia. Boa ideia. É. O programa se chamar se a não hoje, não é? Mas se, isto for a, se isto resultar, vai se chamar Psicoterapia. Pensei muito nisto. Olha, por causa, não e estava é às pedras Mas é, não é que... okay. ah. Isto, idealmente, teria que ser sempre um programa em direto à meia-noite. Okay? Podia ser na Antena 3. Meia-noite, de segunda a sexta-feira. Psicoterapia. E as pessoas ouviam aquilo em direto. Eu não me importava nada a fazer esse programa. Se não quisesse ter uma vida, mas quero. Quero ter uma vida, Força. e, portanto, não, não. Mas poderia fazer uma vez por semana. Mas o programa só resultava em direto. Ó, oh, é? eu estou aqui, eu não te quero cortar as pernas. Uhum. E se calhar vais ficar triste com isto que okay, eu vou dizer okay. a seguir. Até fiz este silêncio para aguentar um okay, pouco okay. mais a expectativa. Mas eu acho que já há coisas do género. Achas? Não quer estar a ser. Há? É, é possível. Em é direto? Não, em direto não há. Mas eu acho que há alguém ah. no Brasil, que eu ah. acho que é uma humorista, por acaso, que. Hum, Faz... Acho que responde uh, questões. Mas com humor? Uh, não, uh, com, com a vida. Com a vida dela. <laughs> que é o que claro. se faz na terapia. Sim. Qual é que será esse programa? Não sei, não, sei. não sei. E depois também há uma humorista que acho que é mais conhecida que convida terapeutas. Dentro desse, ou seja, vários. Ela vai desabafando e tem sempre um terapeuta diferente. Hum. Mas não aqui eram essa. os ouvintes que desabafavam. Não, essa é nova. Oh, Alvin. Essa, é, essa é para poder dizer. Também me disseram outro dia, eu estava a revelar esta ideia ah, mas isso já fazia o Dr. Phil. <laughs> Estava a pensar na o Dr. Ele <laughs> fazia isto, fazia isto. Na rádio, não. Não, na televisão ele fazia isto. Sim, consultas de psicologia. Sim. sim. Eu queria que fosse uma coisa mais deep. Sim, pessoas... opa, mas não é. Ainda não, não tem menino, imagem, não é? as pessoas podiam é. distorcer a voz. Acho que dizer podiam que inventar podes que trouxe para Portugal. Isso, é isso se calhar acho que ninguém tira essa. Não, tinha que fazer uma coisa original. Para fazer igual, não. Eu vou investigar, não sei. Ouvintes da Provaral, queremos que liguem. Para fazerem psicoterapia. Isto porquê? Porque a peça de Carlos Coutinho Vilhena chama-se A Síndrome de Lisboa e fala justamente sobre alguém que depois de um, de um incidente decide ir fazer terapia contra a sua vontade. Esse alguém é Carlos Coutinho Vilhena, que de resto partilha o palco com quem? Com a atriz Catarina, Catarina Rebelo. Rebelo. Com Catarina Rebelde. É ela que é a psicoterapeuta. É. Ela é psicóloga na vida real? é Sim, não quer dizer, ou seja, tem o curso mas não exerce, não é? porque okay. é atriz. Hum. Uh, porque trabalho com atriz, sim, a uh, história é essa. Para que que falo que um bocadinho mais disso? pronto Isto é baseado num caso pessoal que não me apetece muito estar a explorar aqui e hum. também me fica bem dizer isto. Pessoal teu, não da Catarina? Meu, sim. Uh, e é a perspectiva de alguém que tem um, um amigo ou uma pessoa próxima constantemente a ter chamadas de atenção, há muitos anos, e é a quase a desistência dessa pessoa que aceita fazer terapia para, com, para começar a lidar com esse, com esse problema. O que é que são chamadas de atenção? Uh, assim? pá, isso parece quase uma deixa da de peça. <laughs> chamadas de atenção é, é, é dizer eu estou a passar mal e se tu não apareceres, eu. Isso é uma chamada de atenção. O problema é que academicamente, e este é um o pedido dilema, de ajuda, é muito direto. É um, é um pedido de ajuda, sim. Uh, academicamente, o que a psicologia nos diz é que nós temos que arranjar ferramentas. A psicologia dá-nos ferramentas, é o que se diz academicamente, para lidar com esse problema. E é mais ou menos balizarmos e, e tentar arranjar estratégias para aquilo não, que aquilo não nos afete tanto. O problema é que muitas vezes um, essas estratégias podem um, fazer com que essa pessoa que está a pedir a nossa atenção cometa uh, alguma coisa que não é boa, não é? Estás a falar de suicídio? E estou. acho que não se pode dizer em mais. Mas Sim. E esse dilema é que eu, é, eu acho interessante. E nesta peça, a psicóloga uh, acabou de passar pelo mesmo na narrativa. Eu acho interessante entre aquilo que é ser um, um amigo, um ótimo amigo ou um, ou um filho, porque, há, porque eu também conheço casos de uh, pessoas que têm o pai sistematicamente a, a fazer ameaças, é muito mais difícil, não é? Uhum. Tu estás no teu casamento, estão -te a pedir ou um pedido de casamento, estás em Santorini e a tua uhum. mãe diz-te vem já para cá porque senão eu, e tu a uma altura não tens que seguir a tua vida, e este debate entre aquilo que se diz academicamente e aquilo que é o correto enquanto amigo, eu acho interessante, não é? Também acho. E não é disto tudo, as pessoas são convidadas a rir. Sim, parece isto parece tudo é... um drama. Não, isto, é um é tá a comédia, sim. isto é um espetáculo de comédia, sim. Hum. Uh, ouvintes da Provaral, não se esqueçam do rap que lancei há pouco. Queremos, de facto, a vossa participação. Imaginem que estão num programa que se chama Psicoterapia e não Provaral e querem aqui colocar... Sim, pá, mas coisas leves, não é? Porque pá, nós não ah, somos psicólogos, claro. podemos e de repente há, um, sim, sim. há uma petição, somos os dois cancelados E lá agora vai. Isso agora que é, é assim em de Lisboa Depois temos que de fazer tipo um, um podcast ao vivo para justificar-nos Olha, sabes o que, é que era, era importante? Era haver um programa que se chamava, ele, o programa, cancelado logo programa... Ah, e era só com pessoas canceladas? E era só com, com temas passíveis de, ah, não, isso, okay. não era de serem cancelados Sim Gosto mais disso Gostas? Cancelado, bem-vindos a mais uma edição de Cancelado O tema hoje é... Lei da então, a habitação. Sim. <risos> <risos> Esperem. Uh, o, uh, o número é o de sempre é o 960386272. Deixem mensagens. Estamos, estamos a contar muito convosco, ouvintes. Nunca com os... Eu adoro. Carlos Coutinho Vilhena está aqui para uh, falar sobre a sua peça, ele agora sim também é ator, chama-se Síndrome de, de Lisboa e já tem espetáculos uh, esgotados. Curiosamente, sem prestar grandes provas de representação, as pessoas confiam no, no, uh, no teu talento. É verdade. Uh, mas eu faço de Carlos, portanto, eu ainda não me considero ator porque parece-me ofensivo para uhum. os atores. Eu, vezes, eu, tenho, algum, eu tenho amigos atores, pá, não tenho muitos, mas às vezes vejo-os a decorar... Uh, João um... André? Também, sim, é pá, eu também não quero revelar aqui muito a minha uhum, vida pessoal. Uhum. Eu sou uma pessoa que fala mais da parte profissional, <laughs> mas, mas vida pessoal okay. só no palco, não. Mas às vezes estou a dar uh, contra-cena para self-tapes e percebo o pá, o canas ou o, o difícil que é fazer de outra pessoa. E os humoristas muitas vezes fazem deles próprios, que é uma coisa que eu também gosto. Eu não me apetecia chamar-me Mateus, e, e, pá, não acredito. E por isso é que eu às vezes, quando vou ver peças, chata, eu, eu sou, e, e por isso é sim. que escolhi tipo a Catarina porque ela fala de uma forma muito natural. Eu às vezes estou sentado e os primeiros uhum. 15 minutos eu estou a ver uma peça. E estou irritado, que a é, pá, ninguém fala assim, pá, não fales assim, estás-me a agredir. E por isso é que eu não me considero ator, porque eu faço de mim próprio e acho que isso é fácil, difícil. Teatros, Mas... uh, os atores pronunciam muito bem as palavras, logo isso aí é pouco natural, porque ninguém pronuncia assim tão bem as palavras. É tu verdade. sentes sempre essa estranheza quando vais ver uma peça? De teatro? Eu sinto, porque acho que nós em Portugal, sem querer. Já pronto, olha, vou ser cancelado. Mas eu acho que nós temos um problema, que é, nós muitas vezes inspiramos em atores americanos. E o americano é o overacting na rua. O americano, tu vais ao Starbucks em Nova Iorque, ele está, oh my God, eu não sei o quê, whatever, eu não sei... Nós cá somos muito contidos. <laughs> não é? Nós europeus, nós, europeu, okay. nós somos, é tudo menos, é menos, somos, fechamos mais a boca. Sim. Mas depois no acting falamos como... Eu acho que há muitos atores que fazem de atores. Ou seja, não estão a representar pessoas da vida real, estão a representar atores. Uhum. E por isso é que essa dicção mais. mais que acho que se aprende, é, não é? Mas, essa mas, dicção. para diferença. o Brasil já consegues abrir mais. Mas o Brasil é isso. Por isso é que o Brasil. Mas ele é tão... não está a dizer isso. Eu, repara. Não, eu estou a dizer isso. Tu, tu achas que o teatro ainda, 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 ainda se move muito pelo teatro clássico? é por acaso acho que houve uma grande que há evolução a esse isso. nível. Eu acho, acho que há espaço para isso. Eu já não tenho, eu já não tenho, não tenho grande pachorra para isso. Mas se fizermos um clássico, tem que ser. Se, se fores fazer um Hamlet ou um tens que ter esse tipo de dicção agora, se é uma peça já vi um Romeu e Julieta com uma, uma linguagem bem contemporânea e gostei. Sim, pá, também gosto disso. Foi no Teatro Ibérico, há é que dizê-lo. O melhor Romeo e Julieta que eu vi sempre. Adorei. João sim, Garcia Miguel. Miguel. Já, é já, é é Deixa-me deixa só perguntar sim, sim. se gostavas de ir ao Brasil, de atuar, se gostavas de, de internacionalizar, abrindo mais as vogais. Sabes falar brasileiro, como a Diana Duarte? Sim. <laughs> Está toda a gente eu a dizer entendo. que tu agora falas brasileiro, tipo, ela induite ela fala brasileiro. fala brasileiro, vai ser cancelada, Diana. Tem uma brasileira dentro de mim. Hum. Uhum, é pá, gostava, mas acho difícil com a minha dicção. Eu sou uma pessoa muito contida, em termos... Hum. Agora, eu gosto mais pelo mercado, porque o mercado é gigante, eu teria mais meios, mas mais como realizador editor, ou sei lá, encenador, do que como ator. Hum. Ou como humorista lá, não me apetece muito fazer stand-up lá. Tu sabes que, se, se, ao fazeres este papel em que és o próprio Casco, eu Coutinho de Diana... A crítica que mais vezes te vão fazer, depois se quiseres representar, é ah, eu, eu faço sempre de casa que eu tinha velhena, se também eu ah, tu, e é um. Tipo o De, de Allen. Será é uma e é verdade? Tua. Opa, eu, e tu sim, dizes, é verdade? É verdade? Sim, é, é verdade, mas aliás, há bastantes peças agora, isto é uma corrente artística em Nova hum. York e Londres, onde imagina uma companhia onde os autores fazem deles próprios. Os atores já não são o Mateus, o Romeu e o, e o Micael. Os atores são os nomes reais. Uhum. Muitos deles uh, têm casamentos, pedem o divórcio e as pessoas que seguem aquela companhia há cinco anos já viram três peças diferentes e eles utilizam a vida real para contar aquela história. Claro que não são peças clássicas. Mas os atores... Uh, acabam, começam relações e utilizam a vida real. E tu imagina, tu enquanto público, segues uma companhia de teatro há 10 anos e sabes que aquele rapaz que se chama João está a fazer de João. E sabes que ele namorou com aquela atriz. E em duas peças diferentes, eles numa fazem um casal, outra não. E eu gosto dessa diferença entre a realidade e a ficção. Então se separarem eu na realidade... Já caminhar para aí. Miguel, vamos sim? fazer isso, no diário de Otsoga, não... que foi primeiro. Ah, eu acho que as pessoas já não estão para, para serem... para perceberem que estão a ser enganadas. Peraí, mas... As pessoas ah. gostam de ser iludidas. Então, mas há uma coisa que se chama representação e ficção. Mas ele tem razão, acabar. até porque as pessoas agora conhecem muito a vida privada dos atores através das redes sociais e às vezes torna-se difícil tu conseguires dissociar. Eu por acaso a acho que penso o contrário, eu quero, quero, quero sonhar, quero, quero tu que tu aquela pessoa sonhar... seja outra. Por isso é que é um ator, se não é uma pessoa real, então aqui está a realidade. Mas tu estás aqui e não estás a representar, digo eu. Não sabe, nunca sabes. <laughs> <Estás> sempre <laughs> a representar <laughs> alguém. Mas as Kardashian passam são... São vida real, não é? São. E as pessoas sonham com elas, sonham com aquela vida. Uhum. Não não são, eu também acho que não são. né Eu acho que aquilo é tudo guiado e bem. Mas eu acho que as pessoas caminham para aí. Sabem o são, são... São ah, que o que, é que é real? O controlo da informação e dos dados é um dos temas do momento. Os analistas, que analisam os dados, uhum. e os pesquisadores. Quem são as entidades que os dominam e vão dominar no futuro? Agora pense num tipo que diga assim, eu posso ganhar muito como podem interferir com a soberania dos estados, as empresas e a vida pessoal de cada um? Há muita coisa de errado à nossa volta. José Vegar escreveu um livro sobre isto e recusa-se a ser dominado. Mas vai ser. Às 19 horas, na Antena 3. Deixem-me só dizer que quando escrevi esta, esta promoção, este programa, que é amanhã, do José Vegar, não percam, é uma. É, é, é um ser incrível, vão perceber, uma personagem também, uma persona. Um, pensei logo neste chicote, este chicote uh, era um... Este som deste chicote era, era sempre usado por um sonoplasta que ainda trabalha cá, que é o César Martins, e ele colocava este chicote, ele fazia um top, era na altura na rádio comercial, e este chicote entrava em todo lado. Qualquer discurso entrava este chicote. De 5 em 5 minutos, enfim Bom, é uma inconfidência Deixem-me só dizer que uh, a Não havia frase... som de efeito de Deixem-me só dizer que a frase que está a marcar este programa É esta, dita por Vilhena logo no início da emissão cal... de lavar as Eu mãos não pessoas é pessoas altamente limpas Sim. Que às vezes não lavam as mãos esta É esta declaração que vai marcando o programa De Carlos Coutinho e Vilhena uh, Um ouvinte estava atento, Pedro Sousa E quer reagir Olá Alvinho, olá convidados, olá, olá ao auditório, pegando no tema de lavar as mãos depois de ir à casa de banho e no tema da psicoterapia, eu queria perceber se preciso de psicoterapia porque eu lavo as mãos antes de ir à casa de banho, porque eu acho que as pelicas do meu pirilau estão mais uh, lavadas do que as minhas mãos, que não estão protegidas e tocam em tudo e mais alguma coisa durante o dia inteiro. Enquanto que o coiso está lá embaixo guardadinho, por duas camadas de roupa, sempre ao abrigo do lixo. Preciso de psicoterapia. Um abraço. Hum. Nunca tinha conhecido alguém que lavasse antes. Não o faço. Sempre depois. Eu conheço pessoas que lavam antes e depois, mas... Hum. Dependes, é... onde é que tu vais antes de ir à casa de banho, não é? Ah, sim, sim, é verdade. deixa me só dizer que o tema é bom, é certo, mas há outros ouvintes que querem falar de outras coisas, nomeadamente a ideia lançada logo no início do programa que se chamaria Psicoterapia. Inês Monteiro reage, talvez mal. Bom, às tardes, hum. um, eu acho que a ideia é boa, mas tenho uma dúvida. Era suposto haver uma conversa, ou é como aqui na prova oral, em que uma pessoa manda umas postas e espera que vocês respondam, mas não é propriamente uh, em direto, porque não estamos a conversar uh, lá no rádio. Beijo! Estamos a falar de Tocatulá. Não, o que ela está a dizer é se, se é chamada ou se é voz, é isso? Se ela pode ligar e ter uma migração. Uma se, um se ela pode ter o teu número. Acho que é mais isso. Ah, sim, nesse caso seria ligação em direto. Tinha que ser. No psicoterapia sim, seria. Era, era melhor. Isto é, podia, podia haver uh, podia haver os dois casos. Isso. Pessoas uh, que queriam só deixar uma mensagem, até com a voz distorcida e tal. Uhum. E uh, outras pessoas que queriam. Claro, então essa era a vantagem de ser programa de rádio, não é? Sim. <laughs> Uh, Podia ter um filtro, ter um não, filtro logo para as pessoas dizer: pá, eu, não que... eu vou falar em direto, mas não quero, porque as pessoas podiam querer para bater contigo. A dizer, mas oh, per... oh, vim, vai para a Exa... mas com a voz para a destruída. Tinhas de ter tipo, um filtro logo no telemóvel. Por acaso era engraçado: uh, repara, todas as pessoas entrarem com um avatar, ninguém da... aí nin... para o programa ter para as pessoas estarem à vontade. à vontade a falarem da sua, exatamente, ninguém assumia, que era para também, não é? Ninguém assumia e... aí, era um avatar mais ou menos parecido, um boneco. Talvez. Deixa, sim. Deixa Mas colocar... eu também acho agora, ou seja, para que assumir fragilidade também é uma forma de ostentar. Não sei se as pessoas agora têm assim tanto medo de levar problemas pessoais. Não? Acho que as pessoas iam logo. Chegavam aqui com o peluche e tiravam. Não, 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 não. não. <laughs> não ótimo. Tem, tem, têm, têm. Achas? A Beatriz Maia diz que sim. Alvin, hum. sendo cientista, a.k.a. aluna de doutoramento, a trabalhar com baterias, sendo peço por favor, a. tudo o que é mais sagrado, as consultas de psicoterapia à meia-noite poupava-me dinheiro. Obrigada cumprimentos para todos é, Isto é muito lindo, mas uma se o Samuel Marques diz que há um programa parecido, vamos muito ver. Muito boa tarde a todos Fernando, Diana e Carlos e a gente de Carlos uh, eu acho <laughs> que o programa psicoterapia tem o seu equivalente a, a em Bill Burr, nos Estados Unidos mas uh, não, quero, não quero mentir mas uh, Fernando, e de, e de investigar, por favor hum, Ouvi, não me pareceu isso Posso ouvir outra vez? Já agora. A Marina Silva Gosta da ideia Desculpa, não sou eu protagonista e não quero ser O protagonista é de Vilhena que vem aqui falar da sua peça de teatro Eu também não preciso muito para um ver, está tudo escutado Mas vamos <risos> <risos> Marina Silva, diz que é a favor da ideia Olá, boa tarde, daqui fala a Marina, do Porto, é a primeira vez que estou a participar, normalmente estou só no podcast. Muito bem. Mas, acho muito boa ideia a ideia, a tua ideia, Alvin, de fazer um programa de psicoterapia, mas existe já o podcast da Joana Gama com o David Cristina e etc., podcast e, e espetáculo que se chama Psicoterapia precisamente uh, e também o um podcast de Terapia de Casal um... Pá, é verdade. <laughs> com o dinheiro, sabes que eu um da nova nada. só que também não... faz um pouco aquilo que tu disseste, a ideia é boa. Mas já existe alguma coisa do género em Portugal. Eu pensava que o género da Joana era Psycho, eu, eu vou tentar uh, salvar-me, vou tentar salvar-me. É, é porque eu já tinha, é, pá, isso passou-me tudo pela cabeça, A mas certo? eu como gosto de ti eu não te quis fragilizar, ele era para dizer assim. Ele gosta de sonhar, hora... não é? Ele quer sonhar. Não, mas olha que 14 desses em, em Portugal, para não dizer 26 calma. no Brasil e 32 na América. Calma. calma, eu vou salvar-me. Tanto um como o outro metem aqui humor. É verdade, e não, tu eras não, era não, sem não, graça não, nenhuma. Não, sem graça nenhuma. <laughs> De vez em quando havia um ouvido outro que pronto, enfim, fazia não, aí coisas não. Aí, é, aí é fresco, sem graça nenhuma é fresco. Não, não era. era mesmo psicoterapia bem, à que, série O que interessa é que a saúde mental está finalmente a ser falada já desde a pandemia e até chegou aqui aos humoristas, não é? É um tema que tem crescido. É verdade. Bem, Quero testar um bocado o programa. Queres testar o programa? Posso testar o programa ou não? Podes? Temos que inventar agora o nome, já não se pode chamar a psicoterapia. Já existe, não é? <laughs> já foi. chamar só Psi. É a mais uma edição de PSI. Mas PSI não é também um, uma, uma Uma medição qualquer de saúde? Pá, pá já viste o. <laughs> eu... Não, <laughs> não. PSI 20 na bolsa. Não, Pá, não 20. há, pá, é não há tipo. Pá, como é que é o teu PSI? Como há tipo colesterol? É uma ideia que eu tenho, se calhar é falso uhum. Não é? Pá, não sei. Ouçam. Vamos testar um pouco para Estamos ver pensando. se os, os ouvintes. Estamos ouvintes, ouvintes... Estamos... vamos testar aqui um Estamos pouco durante tento... um minuto ou dois, ok? E os ouvintes têm que dizer se gostaram ou não desta experiência. Ok. Ok. Se não gostarem, nós não fazemos mais. Se gostarem, voltamos a repetir mais dois ou três minutos. Vamos começar? Bora. Bem-vindos a mais uma edição de PSI. Temos connosco a José Mesquita. Obrigado, José, por teres, uh, teres vindo. Carlos Coutinho Ovelheira. Obrigado por teres disponibilizado a vir. Muito obrigado eu, fazer parte também disto. Com tanta franqueza. E Diana Eduardo, obrigado também por, por esta honestidade. A Carlos, abrias um envelope. Que contivesse a data da tua morte? Olha, um, bela pergunta, Alvin. Um, era, capaz de, era capaz de, porque acho que uh, talvez decidisse se poupava dinheiro ou não, uhum. talvez decidisse uh, investimentos, por exemplo, e talvez uh, fizesse créditos uh, que passassem essa data, por exemplo. Crédito à habitação que passasse essa data. Uhum. Acho que gostava. Usamos uhum. quita. Eu, eu, para o bem e para o mal, eu, eu não penso muito no futuro, então acho que nunca abriria uma coisa dessas. Não tenho muita. Nunca tive curiosidade, sabes aquilo de ir à bruxa. Essas não tenho mesmo curiosidade de saber ou de antecipar. Também não, estudo, não é A coisa do YOLO e Vivi. Pá, é, é só não tenho muito essa curiosidade. Eu acho que nunca tapa, um envelope. Sim, mas é um dilema muito interessante porque está para um, o primeiro ser humano que sabe exatamente essa data, não é ou seja, isso tinha que ser quase um case study, não é? como é que essa pessoa ia lidar. Mas isso condiciona a tua vida toda. E depende da saúde mental de cada um. Mas para o bem eu ou para o mal? Eu acho que condiciona. Pois, está bem. É verdade acho... quando sabes que tens pá, um. Filho eu acho vida... que Pai, pode Vives condicionar a tua forma. vida, mas podes, imagina, fintar o destino. Pá, imagina, que soubesses... é tipo aos 88. Tu sabes que é aos 88. Eu gostaria de saber. Sim. Imagina que vais cair Ora, de uma ravina. Mas se fosse para a semana. Exato. A Também gostaria assim de saber. Eu acho que. E tu, gostaria eu, eu não sei mesmo. Acho que precisava de passar 24 horas com esse envelope para, para perceber o que é que... que queria fazer. Não, não, não sei. Hum. Deixa-me dizer que os nossos ouvintes estão a reagir de forma muito efusiva. Uh, há aqui uma ouvinte que diz que tem um problema grave. Vamos uh, tentar perceber com ela o que se passa. Olá, Prova Oral. Olá, Fernando Alvim. Olá, Olá convidado. É assim, eu acho o máximo dizer assim: não se pode dizer em meios. Acho super chique. Segundo, realmente tem aqui um problema para a psicoterapia, hum. que é o seguinte: todos os meus amigos sabem o seu ascendente e eu não. Só que depois vou aqueles sites manhosos dos ascendentes e pedem tipo a informação toda da tua vida e eu não quero, mas quero descobrir o meu ascendente. E, e é uma dicotomia e é um problema que eu queria expor aqui. E quero saber se vocês também sabem o vosso ascendente nos signos e sabem tudo acerca de signos e eu sinto que sou só eu que não sei. O ascendente e não sei nada de signos. Sinto-me um bocadinho à parte. Era isto que eu queria expor. Atenção que ainda estamos na emissão de Psi. Estamos a fazer o número zero. Uh, devo ser solidário com este ouvinte, dizendo que também não sei o meu ascendente. E também é verdade, só acredito em signos se disserem bem do meu signo. <laughs> se disser alguma coisa que já está mais turva, digo que é um embuste e uma charlatanice. É assim a minha posição em relação aos sigmos. Ela não está a pôr hipótese de ela estar certa e os amigos todos errados, que é, que é também uma hipótese. Uhum. Ser a única que não sabe o ascendente está, está certo. Uhum. Sim, eu, mas, ou seja, pá, ela pode ser superior, não é? A grande maioria das pessoas, eu diria mais de 50%, não sabe o seu ascendente. E, eu e eu não por acaso ideia. sei, mas estou há pouco tempo. Mas não sei explicar como é que sei, alguém uhum. me disse. Tá, sabes, acho que tens que saber a hora que nasceste. E a minha mãe arredonda muitas coisas, portanto eu nunca acredito bem naquela hora. Ah, às oito, sabes? tipo, hum. eu acho que é tens de saber tens uma hora certa. a mesma precisa. hora certa, assim. Pois Para mim é relevante também, não quero saber. Mais uma vez, não quero saber. Mas, mas é. Só por aí já não faria muito sentido, porque não há precisão na hora, não sei bem a hora, pá. Hum. Já não. Estás. Uh, sim. <laughs> não. Ou seja, não, não... Qual, se é, poderes... qual é o teu signo? É, é, é aquário. Te quer saber. S Sou Aquário. Hum. Mas, é. é pá, não acredito muito, já acreditei em puto, mais para engato não para engato em gato. Será hum. que eu tenho hipóteses com, com esta senhora que é, <laughs> que é leão? Você diz uma pastral? Não, eu tipo eu dizia compatibilidades. Aquário com leão. E aquário tem um feito, é o que dizem, é um feito complicado. E, e dá-se bem com acho leão, que... supostamente, dizem as revistas. Ah, é são amigos, não é namorados, amigos. Pois, dizem mas dizem que aquário para aquela é pessoa que trai mais, por exemplo, oh, pá, dizem coisas também bizarras. <risos> <risos> a pessoa que trai mais. Naquela altura essa Compatibilidade. E volta e meia pá, no TikTok ainda, ainda, ainda rata alguns. Estás no TikTok? Estou lá às vezes, estou. Uhum. Esperem, temos aqui um ouvinte de 11 anos que diz isto. Olá, o meu nome é Está a Guilherme, também, como eu todos, tenho não? 11 anos e <risos> <risos> acho que não tenho problema nenhum. Uh, acham que isso é um problema? Acho que e acho que vais ter muitos. Uh, agora é bom que ainda não os tenhas, mas vais ter imensos. Eu, por acaso, pá, eu acho que em criança eu sofria mais, tipo, hum. tinha mais ataques, tipo, estava mais ansioso na vida, coisas que eu fiz, pá, porque é que levaste esta trolla para a escola, estão a gozar comigo, olha esta barbulha na, na orelha, do que agora, pá, e o input era muito é, tipo, assustado. Mas normalmente dizem que. Falam assim para com as crianças, que é tu nem sabes. Se agora já estás assustado, tu nem sabes depois as contas e o IRS. E sei, as pessoas às vezes dizem isso, não é? Um paternalismo. Mas, os miúdos, uh, uh, para começar, têm aquela idade em que são muito tímidos, envergonhados, não é? Uhum. é e, pá, mas mexer, miúdo, é uma. Epá, eu acho, mas Tu não bom. podes pegar no ah, carro não para não vais a lado nenhum. Eu agora, se quiser, nunca, olha pá, Nunca pagas nada. Não ter... Olha lá, és miúdo, nunca pagas nada. Sabes? Mas andas sempre tipo meio para a marionete, tipo vamos à bomba, vamos à casa da avó. Que chatice, pá. Não é? Tu agora, tu se quiseres, podes te arrancar para vais-te embora. Sim, tem essa vantagem não é? Todos os miúdos querem ser adultos Mas depois em adultos nós voltamos a querer ser miúdos Tu pelos vistos, não É pá, não acho Acho super não. confortável é. neste é. Tens quantos anos? Eu não gostava de ser Trim. miúdo outra vez Vocês gostavam de ser miúdos outra vez? Tu gostavas, Diana? Às vezes é pá, Nostalgia de infância Mais aos 18, aos 20 talvez Miúdo, miúdo não hum. É Espera. pá, não eu, eu, eu odiava ser miúdo Eu, eu odiava ter 24, pai Anei. Mas gostei de ter 26 Aném, agora um tema sério a 24 de fevereiro de 2022, Candida Pinto e David Arujo estavam na cidade de Kiev. Quando ouvimos as primeiras sirenes e as primeiras explosões, foi um arrepio total. Passou mais de um ano sobre este dia. E como foram os que lhe sucederam? A Putin anunciou uh, a declaração uh, de reconhecimento unilateral da independência. Como se testemunha e relata um país a ser interrompido e invadido por outro. A Putin justificou esta ofensiva militar como algo para libertar a população ucraniana. Ucrânia Insubmissa é um livro de uma memória presente. Também ele, insubmisso. Esta quinta, às 19h, na Antena 3. Estávamos vamos a uh, falar sobre esta guerra entre a Rússia e a Ucrânia. Um, será na próxima quinta-feira. Uh, já agora dizer que o espetáculo Síndrome de Lisboa vai passar por vários sítios e quase que não passa em Lisboa. Passa, passa. Uh, na verdade passa nos dias 9 e 10 de junho, mas começa no dia 4 de maio, em Coimbra, já esgotado, Águeda também, depois ainda há bilhetes para o Teatro Virgínia, dia 20 de maio, em Torres Novas. Uh, no São Med em Guimarães, no dia 27 de maio, depois já aqui dissemos as datas de Lisboa que se encontram juntadas, e finalmente no Porto, que ainda não se encontram ajustadas 16 de junho, no Teatro Sá da Bandeira, e dia 17, na mesma sala, também uh, no Porto. Vais fazer mais datas, para além destas? Acho que sim, quer dizer, sim, acho que sim. Ou seja, até junho estamos nestas... estava tudo certo, para não estava? Certo. Uhum. Como é que tu queres escutar estes dois espetáculos no Porto, se tens espetáculos que se chamam Síndrome de Lisboa? Olha, por acaso isso é uma grande questão, mas acho que não se não estão escutados, há pelo menos dois já estão. É, acho uh, que o terceiro dia. O terceiro está perto de estar escutado. Que dia uhum. que é? O uh, terceiro é dia 17 uhum. e em Lisboa ainda tens o de dia 8, que entretanto abrimos mais uma data, e penso que ainda há uns poucos bilhetes, não muito. Uhum. Okay. Aí. <laughs> temos aqui uma ouvinte que quer dar um twist ao nosso, ao nosso programa. Uh, é a Mariana Sampaio. Olá, Fernandes. Olá. Olá, pessoal, aí no estúdio Fernando é salvar o teu programa da psicoterapia. Faz a coisa em reverso em vez das pessoas ligarem para falarem dos seus problemas e vocês ajudarem-nas, tu, Alvin, é que vais falar sobre os teus problemas claro. e os ouvintes é que vão dar as suas opiniões <laughs> e ajudar-te com os teus problemas psicológicos. <laughs> certeza que não há nenhum Isto sim é assim, em nenhum, nem na América, nem no Brasil, nem ah, lá nenhum. Era. Beijinhos. Ah, o que eu acho, eu podia fazer isso, só que depois escutava-se, nem escutava-se muito mais, só a minha vida por mais que ela seja complexa. Começava a contar para problemas de amigos. Não, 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 não. Começava a repetir. Eu Já me repito. Uh, pensei, pensei sem que eu isso, não é? Disso, não é. É muito chato, é. E se é assim com esta idade, imagina como é que será daqui a vinte. <laughs> Bom, uh, deixa me colocar aqui um, uma outra mensagem uh, da Guilherme. Uh, Desculpa, da Marlene das Flores. Que andava afastada, Está de volta. É a Marlene às vezes enrola. Não é. Uh, Marlene das Flores. Adorei a ideia de cancelar. Diz-me muito, uh, porque para, via, para viajar para as flores às vezes. O voo cancela por motivos meteorológicos. Olha Portanto, boa. esse programa devia ser gravado no aeroporto depois do voo para as Flores ser cancelado. Mas no dia a seguir vinham. Beijinhos! Ora, está a Marlene das Flores aqui de volta, uh, uh, aqui também com uma boa ideia. Zé Pedro, apresenta um problema. Uh, olá, boa noite. Acho a ideia do programa de Psicoterapia Muito Giro e quero aproveitar para dizer que acho que a minha família tem. Dependência porque moramos todos perto uns dos outros e estamos todos as chaves de casa uns dos outros. É isso, ah, eu, eu fico chocado. Pá. Ah, tem todas as fico chaves chocado. de casa uns um dos Mas outros. Olha, imagina a Marlene para que fez aquela comparação gira com o voo cancelado. Com o ser cancelado depois na carreira, sim, sim, E também gostei muito deste rapaz. Estás ah, a ser sim, e... não? Não, não estou ah, mesmo okay. a sério. Gostei muito. André Miranda, pede ajuda. Olá a todos. Um... Eu não vou perguntar se preciso de psicoterapia, porque preciso, eu sei que preciso. Uh, eu falo à tia e sou completamente pobre. Eu sinto que tenho uma rica dentro de mim, mas o meu cartão de crédito não aguenta, não, não acompanha, não sei porquê. Uh, eu queria saber se há remédios, qualquer cena para isto, que, pá, que resolva o meu problema, porque isto afeta o meu dia a dia. Tem que esconder roupa e sapatos na, na mala do carro. O meu carro é velho, eu não aguento carros velhos. Uh, pá, eu precisava que me ajudassem. Uma mãozinha, qualquer coisa. É, uma mãozinha cheia de dinheiro. À partida. <laughs> é, este problema é, é um problema bastante. Mas este áudio aqui foi escrito. Isto era texto de stand-up. Hum. Entregue tudo, ainda sou eu a Pobre, depois não. o carro também. Não, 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 Ali uma não. pausa ou outra, é, é, isto aqui estava guião. Eu okay, te okay. pá, vocês não, se não foi o Pombás que escreveu o papel? <laughs> isto é guião, pá, por amor de Deus, tu tens aqui ouvintes que é guião. Tipo, o áudio do carro estão sempre todos eu no carro, tá. nunca ninguém está na biblioteca. então Estão sempre a guiar e a, eu a conduzir. Está, eu senti que estava no carro. Guiar e a conduzir. É, tipo, a guiar a Mas parada. Ah, é. no carro. O então, quê? Esta ouvinte estava parada no trânsito. Eu, não sei, pá. eu acho que estes programas aqui da e eu também fiz rádio também era um, um colega teu aqui uhum. desta coisa que é rádio, este bichinho da rádio. Um, eu fiz e era sempre pessoas a guiar, tipo, as pessoas gravam muitos vozes sempre a guiar. Hum. É lá que as pessoas hoje ouvem rádio, não é? No é carro. verdade? É, mas sabes que é, é, não é, é podcast. Sabes é, que é, é perigoso? É, é, é rádio vive... Não são vozes de alta voz, isto é a qualidade de quem, faz, quem carrega no carregado e está assim. Hum. <laughs> Sim, tem muita qualidade. Isto não é alta voz, desculpa lá. <laughs> por acaso, eu acho que uh, os carros, as pessoas continuam a falar de, uh, uh, nos carros, não é? Agora com mais cuidado, por causa da polícia e cenas assim. assim. Uh, mas já havia processos mais simples. Ok, não é só o kit de mãos livres. Já vi, sei lá, uh, mensagens que podiam. Uh, no vidro do carro, podias ver, para não caires ao telemóvel. É ah, mas eu acho que já ninguém é multado por estar a falar. Não, claro que é sim. Claro que é, pode ficar sem carro. E não é pouco. Mais não, sem... não, não, não. Ou seja, há a multa. Mas porquê é que as pessoas agora não falam todas em alta voz? Ou seja, é porque ele não está meio ligado. Ao... Eu, eu sei que nem todos os carros têm o alta não, voz. Há pessoas que mas não... Mas nudes, voz, no um transit, telemóvel, não é. Estão a voz no trânsito, não é? voz, É mesmo mensagem. E se estás com, dizer... com pessoas. Mesmo que sejam tuas amigas, as pessoas não têm que estar a ouvir aquela conversa, não é? Podem querer estar a ler ou fazer é, pá, outra coisa. também é de uma falta de educação. Estás a dar a duas pessoas e estás a guiar o, ao <laughs> o telemóvel. Digo que eu nunca vi isso acontecer. Imagino, duas pessoas e tu perem um bocado que vão falar. Conversa privada e, e aqui é um bocado, não é? Para ser uma viagem longa, tipo, trabalho. E tens que odiar também, tipo, as colegas ah. de trabalho. Há aquelas pessoas é. que atendem o, o, o telemóvel em alta voz e dizem lá: Atenção, estou acompanhado, não ah, é? Sou que sou é, eu, é de lá o que é que vais dizer. Sou eu o que faço isso. É boa educação. Uhum. Eu digo sempre isso porque tenho até alguns casos. Eu tenho um caso pessoal <laughs> de um amigo. Olha, isto é verdade. Uhum. Que ele ouviu-me na rádio uh, e disse: Olha, puto, pá, preciso dizer qualquer coisa. E eu saio, pá, seja, pá, estávamos em emissão, em direto das 6 às 8. Uhum. E eu perguntei como é que está esse caso, porque ele ia acabar com uma namorada. Foi ter comigo antes, pá, no dia anterior. E eu perguntei: Então, tá, como é que está o caso? Pá? Conseguiste? Pá? Ela realmente só fazia porcaria. Não sei o que, ela estava dentro do carro em alta voz. Ele diz assim: Puto, não, olha, não, Paulo, só porque achei graça. Pronto, é este, a tua rúbrica agora. Olha, ai, <laughs> e eu fiquei pálido. Eu fiquei pálido porque eu entrei, eu entrei logo e ainda disse coisas piores que me ficam mal estar a dizer aqui. Hum. E porque ele não disse aquela célebre frase: Cuidado que eu estou acompanhado. Eles estão juntos hoje em dia? Penso que, não. Então, Penso que não. A tua cara foi que sim, que ainda estão e que tu não faço, acho não... que estão e não estão. Acho que estão e não estão. Mas eu disse... É, pá. Há dois segundos não estavam. Agora, dois segundos depois, estão é, e não estão. Honestamente, estão e não deviam estar. Não, fechou. Sublinho por baixo. Ele já foi para a terapia, eu Não, mas devia. Esperem. Ouçam. está aqui um ouvinte... <laughs> Vai dar, -te dar terapia. Está aqui um ouvinte que nos quer, uh, quer explicar o que é que é psi. Querem saber? Psi é o rei de uma medida de pressão. De nada, um ah, Olha, estás a ver? Eu, afinal... Muito bem. Agora, eu não sei se é a pressão do corpo, isso é a pressão Pneus. económica. Pneus é verdade. Pneus. Pedro Sá. Olá Alvin, convidados, boa tarde. Gostavas a ouvir, eu sou psicoterapeuta hum. e fiquei aqui preso naquela parte em que tu estavas a dizer que as crianças não pagam nada. Pagam, Alvin, pagam, às vezes pagam no próprio corpo, outras vezes pagam na mente. Pois é curioso que os pais os trazem. Ao psicólogo, não é? Para, para o psicólogo os poder tratar. E talvez por isso é que eu fico com os pais e mãe dos miúdos à vida deles, não é? Porque muitas vezes são apenas o porta-voz de um mal-estar que não é propriamente deles. Na maioria, até das vezes, diria. Um abraço grande para vocês. Quando, quando falaste em saúde mental e te lembraste da Diana, ainda pensei que tivesse lembrado da, da Joana Amaral Dias, quem sei que és amigo, e é uma pessoa que eu estimo bastante. Foi minha professora e também minha psicoterapeuta na primeira psicoterapia. Portanto, como vês. Às vezes uma só não chega. Um abraço, muito boa sorte para essa peça que fiquei curioso. Um abraço. Hum. Deixem-me só recordar que a peça chama Síndrome de Lisboa, uh, já o perceberam, vai a começar em digressão justamente no dia a seguir ao aniversário. Estarei em ressaca absoluta no dia 4 de maio, quando uh, estiveste tu em Coimbra, com o um espetáculo esgotado. deixa me só dizer que uh, a Andréia Miranda, aquela ouvinte uh, uh, que, que, que disseste que estava com o guião, ela envia uma mensagem para repor a verdade. Carlitos. Repor a verdade. No fundo é o teu nome que está em. em no fundo em é uma jogo. nota de repúdio, não é? Pode ser uma nota de repúdio ou não? Vamos ouvir. O que é que achas que vai ser? Achas que ela vai? De... Ah, o que, é que ela pode, o que é que ela também pode fazer contra mim? Desculpa pode, lá. Ou, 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 ou pode dizer -te que está indignada? Ah, então e, tá, e, e, e bem, não é? <laughs> Vamos ver. Boa sorte, boa sorte, Carlitos. Tens aí o ódio à mão já? Ou tem, ainda tem. podemos encher mais um bocadinho? Não, não, não. É mais um bocado. Não, o ódio... É que às vezes, para vir ali, tu estás a dizer... Eu não sei, se tu estás a jogar... Se estás não não tu estás a, a jogar? Posta, tipo, é que não estou. Estás já a fazer um o bubble. Eu, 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 eu não sou grande jogador. Bem, uh, disto. André e Miranda, repõe ah, então vamos, a verdade. Vamos ouvir. Vamos a isso. Sim, isto foi filmado no carro. No carro velho. E... e no túnel do Grilo, porque eu nem consigo viver em Lisboa, sou pobre, sou só pobre mesmo. Isto é alta voz, nem pensar que o meu carro é de velhos. Como é que eu vou ter alta voz se esta pecaria não nem, nem, nem anda? Hum. Eu este... acho que mais, ou seja, isto foi chamado callback. Quem em stand-up é ir buscar uma coisa do pobre e agora está a utilizar. Mas o carro estava a andar de facto. Uh -huh. minha... isto, isto é a minha teoria, isto é stand-up. É stand-up, uh -huh. stand sim, ok, ok. Se não fez, tem o objetivo de fazer a curto prazo. E vai tirar um curso, sabe? Um workshop de escrita para o humor, com oito professores. Uhum. Ela queria a tua avaliação. Não sei, pá, estou a dizer isto. Okay. Lembras-te da primeira vez que fizeste stand-up? O teu primeiro espetáculo, o primeiro de todos. Lembro. Foi onde? Lembro. Olha, foi em Sintra. Eu, na altura, atuei... Eu não sei, eu atuei à frente de uma mesa de bilhar. Inscrevi-me por e-mail. Uhum. E levei. Epá, eu, eu, na altura, epá, era um menino tão doce. Fui para já foi quase há 10 anos. Oh, não, Mas Foi, mesmo foi 10 depois do de boomerang? Não, não, foi antes, foi, antes? Foi, foi, foi bem antes, para aí 10 anos. Eu levei duas cervejas para, para... eu na altura para não relaxar. via para desinibir, eu tinha para aí 19 anos. Então fui para Sintra sozinho de transportes e depois comprei duas cervejas numa mercearia mesmo no centro de Sintra hum. e atuei num sítio que com uma mesa de bilhar à frente, em cima de uma palete, para imaginar, éramos 7 comediantes, seis pessoas sentadas, duas, que queriam jogar bilhar depois. Estavam <laughs> à espera que o tampo subisse e eu atuei lá para cima, todo nervoso, não é? Uhum. Completamente embriagado com meia cerveja. <laughs> Cenário idílico mas para mim, mas corrom bem. Ou seja, eu, não me, eu não, não me senti muito pior dos que faziam há 4 meses. Pronto. E depois no dia seguinte assim, tive uma atuação do curso que eu estava a tirar e, e pronto, olha para que eu fiz. É bom ter essa, essa memória. De Sim. Uhum. E portanto, tinha, oh, tinhas item. público uh, aonde? Lá nessa... Epá, eram seis, sete pessoas que lá estavam. A malta queria jogar a seguir. Aquilo foi uma noite que alguém organizou, estavam sete... Então, desculpa, eram seis ou sete humoristas para seis ou sete... Até que estava o Carapeto, o Pedro Sousa, acho que não sei se estava o Pedro Durão, não sei se estava o Juan também, por acaso, eu acho que estava, não sei se estava. O Juan está ali a confirmar. O Juan estava a dizer qual era o nome do local. Sabo. é é possível, sim. Eu sei que eu era o único iniciante lá, porque os outros já faziam há 3, 4 meses, 5 meses. E nunca quiseste lá voltar? Já lá voltaste? Não, não sei, eu por acaso, eu acho que até me cheguei inscrever para lá voltar, mas na altura era muito complicado, isto, é, isto agora é hilariante, era complicado uh, arranjar atuações, nós tínhamos que mandar um e-mail e tínhamos que ficar à espera da aprovação para, para fazer, e umas diziam que sim e outras diziam que não, e eu pronto, eu na altura comecei a ir mais aos sítios que diziam que sim, eu não sei se disseram que não lá, mas uh, acho que disseram, por acaso. E foste ao autocarro para lá. Como é, como, é, como é que descobriste esse sítio? Como é que vocês todos descobriram que esse sítio em Sintra existia? Eu vi, eu, na, eu net. vi na net, sim. Vi na net também no Facebook, na altura. Hum. Bons tempos. Olhem, deixa-me só dizer que estamos a 10 minutos de, de, do final deste, deste programa. Eu queria, de novo, tentar mais um pouco uh, do programa sim, tu, experimental. tu vieste com esta de casa, tem que ser não, até não pro, ao fim. Não é não, é, não é. não é. Vamos, vamos próxima lá. Próxima próxima. Estão perguntar. para baixo agora. Pá, mas começar. mas a pergunta que fizeste foi muito edipa. Foi... Eu até fiquei pálido. Pá, pálido porque okay. eu pensei, olha, ele vai para o humor não e, de repente, eu fiquei aqui. Espera aí. Mas ele quer falar a sério aqui. Sim, sim. É. Mas foi um, olha, foi. Desmascaraste-me. Também gostei do tom de voz. Ok, vamos lá. Primeiro é para a Diana, ok? Bem-vindos a mais uma emissão de PSI. Diana, obrigado por teres, teres vindo. Obrigada por me receberes. Conto com a tua sinceridade nas, nas, nas respostas. Uh, Diana, esta pergunta é para ti. O que é que achas que fazes diferente dos outros? Ui. Eu faço de diferente. Uhum. Uhum. Hum, não sei o que é que eu faço de diferente. Fa falo, a minha voz é diferente, é só minha. Não, mais ninguém tem uma voz igual à minha. Não sei o que é que eu faço de diferente dos outros. Mas vamos que Às vezes dou, dou entrevistas sem fazer sentido nenhum. <laughs> eu permito falar em programas. É, pá, a resposta. Não sei muito bem como. <laughs> Acalites. Olha, uh, Fernando, grande questão. Eu acho que me consigo ver de fora mais do que a maior parte das pessoas. Como assim? Eu estou sempre a achar tudo hilariante. Eu estou sempre, sempre a auto-julgar e a julgar os outros. O que é bom e mal, mas estou-me sempre a ver de fora. Eu estou-me sempre a ver como se estivesse num espetáculo e eu estou sentado numa cadeira a analisar o meu cabelo, o nariz. O, o que é que eu disse? O que é que eu estou a tentar dizer? Qual é que foi uh, o meu objetivo com esta entrevista e, e com as vezes que eu tentei ter graça e com as vezes uhum. que eu tentei parecer culto? Mas, sempre de, a ver de fora. Mas, com, mas depois, uns segundos, uns minutos depois. Às vezes o dramático é antes e depois e dois segundos logo depois. estou sempre a ser contraditório. que é O que eu disse, não acredito naquilo que eu acabei de dizer. Atenção, pergunta. Há aqui uma pergunta que eu gosto muito. Eu tirei estas perguntas todas de um site brasileiro, gostava que soubesse sentido. Quantos paradores no Google? Só para perceber-se o teu nível de. E foi logo no primeiro? Foi tipo? Perguntas? Dois paradores para o lado ou não? Não, não, Foi logo no primeiro. Não, não, não. O que é que tu tens diferente, Alvin? Também quero saber. Ah, mas eu sou só o entrevistador, ah, não estou não, não nesse papel. Quando quiserem entrevistar, digam-me e eu vou ao vosso programa. Agora estou no meu, portanto, vão responder. Um, atenção a esta pergunta. Esta pergunta vai uh, primeiro para o José Mesquita. Ui. José Mesquita. Eu vou dizer em brasileiro, que é assim que a pergunta foi tirada do Google. Estou okay. Todos Você contaria sobre uma infidelidade casual para seu parceiro ou parceira? Uh, eu mandei há pouco uma mensagem a dizer Estou outra vez a falar na rádio, portanto vou dizer sim ah, pá, essa é aquela pergunta que não tem resposta né? <laughs> Porquê? para é, pá, toda a gente responde o mesmo Não, é? o que... não havia uma coisa para distorcer as vozes? Toda a gente responde o mesmo O okay. quê? Dizem que sim? Contava. Toda a gente conta, claro hum. ah, Tu conheces alguém num, num programa de, uh, Em horário nobre no Que é este, não é? Que, é um, que é um horário muito lotado Que diga assim, não, eu não conto então e com os namorados e os te... namorados Eu trai, sim, com os namorados Não, eles... não namorado... eu trai e não conto. <laughs> Pera, calma, calma, calma. Enquanto não calma. <laughs> a voz... não, uh... não conto, não conto, per... ou seja, estás a contar. É que, não, é que a pergunta não é essa. Então... A pergunta não é essa. Então. Repara. Uh... Fudo, olha, o accent, sei. se calhar. Não. Confundiu. Era. A pergunta não. não, não, não eu não te estou a perguntar se tu traíste. Se você contaria, não é? O que aqui se está a perguntar é se te acontecesse, não é? Não acontecesse se te acontecesse, tu contarias? Então, isso aqui foi, foi claro. uma, uma coisa absolutamente casual, te contarias? Claro. Porquê? É uma questão de respeito, eu sou um, sou um cavalheiro para Mas aquilo significou zero, foi uma noite de. É no pá, eu nisso sou muito conservador. Pá. Tens eu não com isso? Pá, não dá. Eu, para mim, por exemplo, hum. se eu uh, é. num, num festival uh, puser uma prima minha, acho que para mim estou a trair. Olha bem isto, estás a perceber. Acho que para ver um concerto. No Straw por exemplo, uma prima. Tu olha para a TRI, desculpa. O que é que foi? É pá, muito intimidado. Portanto, eu nessas coisas dizia logo. Estás a perceber? Diana? Claro que sim, relações abertas é, é o que se quer. Relações abertas, abertas no diálogo, no diálogo. Ah. Abertura total. Ok, ok. Acho que é Ou seja, mas ainda assim, isso só sublinhou tipo a minha teoria. ou seja, eu, acaso, mesmo não concordo... que seja no futuro. Não, não, tu não sou estás nada adepto da infidelidade. Alguém. Ou seja, claro que há pessoas que têm relações abertas, mas imagina tu estás numa relação fechada, perguntas isso sim. a alguém. A pessoa, mesmo que seja no futuro, está a admitir que, olha, eu possivelmente vou trair e não te vou contar. Não, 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 não. Qual, ou seja, Também. a esperança que tens na pessoa. A pessoa, pessoa não está a dizer isso. O que está a dizer então. é, que, é que se acontecesse isso, por exemplo, eu responderia não. Se eu soubesse que ia magoar a pessoa, dizendo aquela, ok, as pessoas dizem, não, ok, mas, mas aquilo foi uma coisa... E reparem, não Epá. sou nada a favor da, da infidelidade, nada a favor. Pelo contrário. Tu preferias saber ou não saber? Preferia não saber. Se aquilo não tivesse significado Kira, tu nada. tu preferis não saber. Espera, espera. Vou... É... Se calhar preferi não Há saber. Há muita gente, que Não quero saber. Calma, isto. calma, calma. Vou fazer então uma pergunta. Olha esta pergunta. Esta... É, uma... é uma pergunta clássica. Também tu... é do Google essa? É só... Não é. Ah, é não dizer... é, é uma... <laughs> Não sei se é minha, mas é uma pergunta que eu gosto de fazer: que é... tu preferias saber que a tua namorada estava profundamente apaixonada por um outro homem? Profundamente apaixonada, fazendo, A boa, é Ou não estava apaixonada, mas descobriu que a tua namorada tinha um caso só físico há cerca de dois anos com um só, rapaz. Pai, são ainda pergunta. Eu vou... <laughs> para, caso físico. Pois é, fí se, é, calma, estou aqui para fazer boas perguntas. Então, como é que ficamos? O Carlos estava apaixonado, muito apaixonado também pela namorada? Essa é namorada? Sim, estava apaixonada é e, ela, é e ela, ela. Pronto, é isto, podes escolher. É, Portanto, fácil, preferes, é ela Ah, importante. Ah, não, olha para a Não, não, desculpa, para brincar, calma. Já, antes, pá, antes, já antes, sei, de, Antes de eu responderes. Importante, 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 <laughs> antes de responderes. Ela estava profundamente apaixonada, mas apaixonadíssima por esse homem, Sim. mas nunca tinha tido sexo com ele. Hum? Mas, no outro, não estava nada apaixonada, uma coisa absolutamente casual, não gostava dele sequer, mas já andava há dois anos a tentar. Enfim. Pá, eu acho que preferia saber que estava apaixonado, acho eu. Pesado, pô. Não sei se, é, se é. quer dizer, espera aí. Sim, é, é válido. Não sei porque mas, é, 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 a partir o que é, te imaginas, uma pessoa, se não, é não imagina, se uma pessoa tem só uma coisa física com alguém e não te conta, a partir de não é uma grande namorada, não é? É verdade. Hum. Se fosses dois é? anos assim enganado, Ou seja, mas se ela se... também não te conta que está apaixonada pela, pela pela outra pessoa. Não sei, pai. isso é uma hum. bela questão. Confesso é. que comecei descrente com esta fórmula do psi, mas pá, estou tá, a gostar. Não, tá, até tá um porque né? ou seja, essa pessoa, se não se envolveu com a, com, a, com a pessoa com quem está a trair, ou seja, nunca se envolveu sexualmente, mas está completamente apaixonada, se for uma pessoa com ética e com, com um, espinha dorsal, a certa altura vai contar, quando acontecer, não é? Portanto, se calhar, pois é isso, já. Yeah. Hum. Acho que foi uma boa. Ele conseguiu mudar a minha. Optava pela minha pessoa. Apaixonada, sim. Uhum. Ouçam, questões como estas vão ser levantadas no programa de sexta-feira. Agostinho da Silva, se fosse vivo, teria 117 anos. O homem não nasce para trabalhar. O homem nasce para criar. A sua obra é extensa, o seu pensamento pode ser intemporal. A obrigação do homem é voaral. Numa emissão especial inédita, a Provaral ressuscitou. Porque nós estamos nessa contradição, não é? Uhum. Nascer de graça e passar o resto da vida a ganhá-la. Conversas Vadias, sexta-feira, dia 14, com o filósofo Agostinho da Silva. Nantera 3. E provavelmente o verdadeiro gênio é aquele que foi criança até ao fim. Vai ser bonito, uh, uh, não perca o Agostinho da Silva, ressuscitado. Era o melhor, o melhor programa que podíamos ter na, na Páscoa, mas enfim, atrasamos uma semana dizer que Casco Tinho Vilhena está aqui para promover o seu espetáculo, que se chama Síndrome de Lisboa. É uma peça de teatro que parte de um acontecimento supostamente real, que terá acontecido mesmo na vida da casca que eu tinha uma vilana. não sei se é verdade ou mentira, olhando para ele não consigo, uh, não consigo perceber, mas uh, a verdade é que vai entrar em digressão esta verdade ou mentira num, a peça vai começar uh, em Coimbra depois Águeda, uh, bilhetes ainda para Torres Novas no dia 20 de Maio 27 de Maio também em Guimarães ainda há, e no Porto, dias de 6 e 17 de Junho Todos os outros encontram-se esgotados. Boa sorte a todos. Hum, há aqui uma, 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 uma ouvinte que quer deixar uma mensagem antes mesmo do programa acabar. Olá, boa tarde. Olá. Bem, eu também estou aqui no meu carro pobre. Hum. Aqui, o meu problema psicológico é o seguinte: eu tenho aquela mania de chegar sempre atrasada. Mas isto é mesmo um problema psicológico. Eu não sei se vocês se relacionam. Hum, é que é mesmo um problema. Eu. eu eu tento, esforço-me imenso para chegar a horas, eu juro, juro que esforço. Mas na minha cabeça eu penso sempre: eu tenho tempo para fazer mais esta coisa extra, tipo lavar a louça antes de sair de casa, ou... ou vou só ali arrumar aquela roupinha que... que ainda dá tempo, ainda dá tempo. Tenho ainda 10 minutos para sair de casa e acabo por sempre me atrasar. Um imprevisto qualquer. Não sei se isso vos acontece. Alguém se. Alguém relate? Tchau. Eu sou exatamente igual a esta pessoa. Tenho melhorado nos últimos anos porque há cerca de três ou quatro alguém me disse que quando nós chegávamos atrasados que era uma espécie de complexo de superioridade que nós estávamos ali a manifestar. Isso há é coisa que eu não tenho e recuso-me a ter, é complexo de superioridade em relação a qualquer quer que seja. E por isso, a partir desse momento em que essa pessoa me disse. Essa pessoa foi ruizinho. Uh... Por acaso acho o contrário? Eu, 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 eu fiquei mais de atento descordar. a isso. Assim, eu não quero que. Há que, que, que... é um complexo de inferioridade, Carlos. Acho que, acho que demonstra a falta de organização que é reflexo de, eu sou exatamente de igual caos a... interno. Eu sou Sim. exatamente caos igual interno, a Diana. É. Eu, eu acho que tenho sempre Uma mais tempo que que sempre atrás... Uma pessoa que chega sempre a horas, cumpre uh, porque quer mostrar que é, que é profissional, tu, até intimida. Este tipo, gajo hum. está sempre dois minutos antes. Tipo. Este é altamente profissional uhum. ou não? Uma pessoa para que chegar atrasada é pronto olha, para lá vem eu Um desleixado ou não? É, é possível, é possível. Eu nunca tive isto. Agora estás a chegar a horas, ainda maneira. tens mais mania. E conclusão. <risos> <risos> ah, para a é, uh, estamos a acabar este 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 programa. Um, quero aqui agradecer ao caso que eu a Vilena, mas não só. Posso... Obrigado, Alvin. Para estar sempre disposto, para desde é. o início. Ou desde seja... o início para a minha carreira sempre Verdade. foi sempre fosse um para, muito simpático, também, sempre muito. Também. Muito é. acessível. e tu já e pa... muito bem já, já, também. já já, já perinhas está alguém já foste o julisídio de alguém uh, não acho que não é hum. tu aquele ator que tu recuperaste É o ensinador desta peça é, é. Vês? estás a recuperar a vida dele não mas ele já tinha uma vida muito <laughs> muito interessante que ele fez os morangos é. sim é. sim é. e, não, é um e, e pá, faz muita coisa mas estava na lama aquela era uma série ok José Mosquita José Mosquita tu és agente do caso que eu tinha mais, do Luís Fernando Pastos certo, e? e Pedro Teixeira da Mota três dos maiores humoristas da de, de, de atualidade porquê que tu não te lanças também numa carreira se <laughs> tens as ferramentas certas pois, tenho as ferramentas, mas tenho trabalho para fazer não, mas se promover-te a partir de se lhes pedisses, estes três, eles, eles iam promover o teu espetáculo não querendo, ah, é certo, mas iam, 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 se ele te disse, por exemplo. É pá, olha, eu também tenho, só que nós não temos tempo, eu também tenho uma teoria para sobre isso: que é pessoas que têm negócios ou espetáculos e pedem para tu fazeres uma repartilha no story, como se, imagina, pessoas gostam de ti e de repente parassem para, olha, há aqui uma, há aqui uma empresa para a gente de cães do meu primo, eu vou porque o Carlos disse que aquilo é bom, ou oh, este humor, tipo, este músico é bom, mas, até o a publicidade não cara, partilou, mas eu não acho. Imagina que, eu, que há uma, um, um amigo meu que começa tipo, a querer ser música e diz: Olha, Carlos, podes por favor Você partilhar partilha? a música? Se a música for média, eu não é, eu não é por isso que ele. Eu, eu, não... é. eu acho que os artistas partilhar. não têm o poder Sim. de dizer: Olha, este é dos bons. Não sei, eu acho que não têm. Não sei mesmo, Diana. Eu acho que sim, que se for que bom, Tanto que quantos artistas é que ajuda, tu é? conheces que estão sempre a repartilhar espetáculos e stories e séries e filmes e não sei o quê, a pessoa já está tipo, pá, olha, zau, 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 ali, <laughs> limpar o dia do Instagram. Zau, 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 já não acredita em nada. Mas como é que dizes que não aos teus amigos que pedem para partilhar? Ah, apertar... Eu acho mesmo que isto não vai ter impacto. Eu posso fazer, sim. Uh, mas depois vais perceber isto. Não, não, se, não se reproduzem vendas, não se reproduzem nada, acho eu. Não temos mais tempo, cuida com os dados. O controle da luz. informação e dos dados é um dos temas do momento. Os analistas que analisam os Estados, uhum. e os pesquisadores. Quem são as entidades que os dominam e vão dominar no futuro? Agora penso num tipo que diga assim, eu posso ganhar muito com esta gente. Como podem interferir com a soberania dos Estados, as empresas e a vida pessoal de cada um? Há muita coisa de errado à nossa volta. José Vegara escreveu um livro sobre isto e recusa-se a ser dominado. Mas vai ser. Às 19h, na Antena 3.